SOS Rio Grande do Sul. Manhã de sábado, em Pontes da Serra, nossa equipe de reportagem está diretamente aqui do ginásio poliesportivo Bezerrão. Neste momento, chegou o grande momento. A carreta está sendo carregada. Todos os itens que foram doados pela comunidade de Pontes da Serra e também de toda a região que abraçaram essa campanha tão importante em prol aos amigos lá do Rio Grande do Sul, as famílias que estão sofrendo com a maior enchente da história do estado do Rio Grande do Sul, vão receber os donativos aqui diretamente de Pontes de Lacerda. A nossa equipe de reportagem conversou com a Mônica Carolina, ela que é do Conselho da Comunidade aqui em Pontes de Lacerda, e falou dessa importante ação solidária, no qual toda a nossa comunidade abraçou com muito carinho. Hoje é um dia muito especial, um dia muito feliz. É uma campanha que nós não imaginávamos a dimensão que iria tomar, né? E nós estamos muito alegres mesmo com o que a população de Pontes Lacerda e toda a região foi capaz de fazer. Estamos carregando hoje a primeira campanha, a primeira carreta, e acreditamos que não vamos parar por aí. As arrecadações continuam durante toda essa semana e nós continuamos contando com toda a população. A gente observa o empenho das pessoas, até aquele que tem um pouquinho, ele conseguiu doar para ajudar, né? A gente fala que o nosso pouco somado ao pouco de outros, a gente consegue multiplicar e dividir na vida daqueles que estão mais necessitando. E nós, daqui de longe, não temos dimensão que as pessoas estão passando lá. Aparentemente não vai dar para ir uma carreta só, tudo indica, né? Acreditamos que a carreta vai ser pequena, para o tamanho da ação das pessoas e a mobilização da população. O que você gostaria de dizer para essas pessoas que ainda não contribuíram, que querem ajudar? Passa uma mensagem especial para elas. Eu queria que todos vocês que estão nos vendo nesse momento abraçassem a causa juntamente conosco. E nós acreditamos que cada um aqui foi capaz de fazer dentro das suas condições, das suas possibilidades. E nós somos capazes de fazer ainda mais. Nós somos apenas um pedacinho dessa campanha. Nós temos voluntários aqui a semana inteira. Então eu quero também agradecer em nome da campanha a cada um que doou o que é possível, doou o seu tempo, doou o seu dia, a sua dedicação e que pôde contribuir conosco nessa campanha. Mônica, é claro que muitas pessoas trouxeram donativos, roupas, calçados, alimentos, muitos produtos, mas tem aquelas pessoas que contribuíram também com o dinheiro através do Pix. Como é que está essa situação hoje? Exatamente. Nós também abrimos uma vaquinha, né? Um Pix aqui de Pontes de Lacerda. Por quê? Porque esse dinheiro vai ser todo revertido em itens que é mais fácil a gente adquirir próximo à cidade que foi abraçada, que é Cruzeiro do Sul. Quem não conseguiu contribuir, ainda está aberto o Pix. Nós estamos hoje com R$81 mil em conta para a gente continuar esse movimento solidário lá no Rio Grande do Sul.